Olá, meu caro amigo Wallace E aí, Rios! Marcelo Augusto, tudo bem? Como é que estão as coisas por aí? Rodando, processando e tentando fazer a internet funcionar. É muito bom. É, meu amigo, esse negócio de conectividade para quem não passava tanto tempo assim, né, online, né, dentro dessa rede, tá tudo muito difícil. Inclusive porque todo mundo agora tá fazendo isso também, né? Então essas redes Né? malucas dão esses paus, dão essas quedas, mas estamos aqui sempre. Isso é verdade. Estamos aqui com o nosso canal da Ideia Luz, feito com todo amor e carinho para você. Um canal canceriano para a gente conversar e discutir sobre iluminação cênica e as artes em geral. E você é o nosso convidado. Sempre estaremos aqui de portas abertas, ou pode-se dizer assim, de internet aberta para recebê-los. Então, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Bom dia, boa tarde ou boa noite. Não sei qual horário que você vai estar vendo esse vídeo, que está gravado. E a gente está aqui com mais um programa de férias. É isso daí, Marcelo. Aproveitando esse tempinho que a gente tem para reorganizar as novidades do programa, né? Na próxima terça a gente vai estar estreando novo layout, novas programações, novos blocos e novas ideias aqui dentro do canal. E novos parceiros e parceiras, não é, Marcelo? Vai Isso ter mesmo. muita novidade na próxima semana. Então aguarde, terça-feira que vem, dia 19, voltaremos ao vivo. Mas os programas férias continuarão, né? Eles só mudarão de dia, tá? E continuaremos aqui com essas aulas para vocês. Tivemos já duas aulas, né? Uma falando sobre luz, e cor, como a iluminação cênica modifica a nossa percepção do mundo. Na semana passada tivemos aqui o Neném, o Vilmar e o Oz falando sobre um software de visualização chamado Capture, que foi bem legal. E hoje nós estamos aqui com dois Rodrigos, o Horse e o Roca, né? E a gente vai falar um pouco sobre o Wizwig, mas antes de chamá-lo, a gente tem que lembrar vocês algumas coisas, não é, Wallace É isso Rios? daí, galera. Aproveitando para quem está chegando novo no canal, segue o canal, curte o vídeo, compartilha. Vamos tornar esse conhecimento da iluminação cênica mais divulgado e mais dentro da internet. Vamos trazer sempre conteúdo de novidade e sigam o canal, sigam a gente também nas redes sociais, no arroba da Ideia Luz, no e no Spotify, que agora a gente está transformando essas séries em podcast. Então, a partir da já tem vários podcasts lá, porém, a partir do próximo ao vivo, a gente está transformando tudo o que for feito no canal em podcasts e vai sair lá no Spotify. Então, fiquem ligados, da Ideia Luiz Podcast no Spotify. Em qualquer outro provedor de Spotify, de podcast que você queira, seja no Google, na Apple e etc, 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 é só você. A gente está em todos eles. É isso aí. Vamos chamar os nossos convidados agora? Então, Vamos lá, hoje a gente tem sejam. Pode falar. dose dupla de Rodrigos, né? Isso mesmo. Horse e Roca, sejam todos bem-vindos. Olá, meu E aí, amigo, tudo pessoal? jóia? Boa tarde. Boa tarde, bom dia, né? Bom dia, boa tarde, boa noite, né? Que não é, Sim. a gente não sabe o horário que a galera vai ver, né? Sim. É, seja, pra gente é um prazer ter vocês dois aqui, dois Rodrigos, dois ícones da iluminação brasileira aqui com a gente. E para falar de um programa que cada vez mais está tomando conta dos computadores, dos nossos iluminadores aqui no Brasil, não é verdade? Sim. Falar sobre o software, que na verdade é um software que eu, o Roca, já trabalho há algum tempo, que é o Wizwig. Na verdade, o Roca já trabalha mais tempo do que eu com software, né? Eu entrei um pouco tempo depois nesse caminho, mas a gente se uniu para poder trabalhar junto nesse projeto, nesse software, que o Roca, ele tem um viés mais voltado para a linha de shows e eu tenho mais voltado mais para a linha de teatro, de dança. E como eu estava conversando aqui antes, né, conversando ali na sala de espera com os meninos, está adentrando muito a questão da área de design de interiores, na área de arquitetura. É um software que tem muitas possibilidades de trabalhar. Então, tá, vamos fazer um passeio para conversar com ele hoje. E como que foi esse convite da casting para vocês fazerem esse trabalho?
oficial no Brasil. Conta pra gente um pouquinho como foi essa relação. Bem, começou essa conversa que o Minho Rock a gente está tendo com a Cash já vem mais de uns 3 anos, já faz um tempo que está acontecendo isso, 2, 3 anos está acontecendo essa conversa. É, na verdade, surgiu um contato deles em relação a gente. Eles me procuraram, inicialmente a mim me procurou, porque eles estavam com um projeto educacional para ser implementado no Brasil. Só que o projeto que eles teriam para inserir é junto às universidades, para inserir o curso junto de uma graduação. Só que nessa conversa, a gente teve uma conversa com o Roca, isso foi, né, Roca, faz uns 2, 3 anos, a primeira conversa que a gente teve com o pessoal, fala sobre isso. 2, 3 anos que a gente tem, eu sempre tive um relacionamento muito bom lá na Cast, então, como o Horace falou, eu já uso o EasyWig, né, nos meus projetos e usava dentro da empresa, na época que eu tinha locadora, eu tive uma locadora de equipamentos, aí... Primeiro, eu tinha uma locadora com meu pai, daí eu virei iluminador, comecei a acompanhar artista, voltei, montei uma outra locadora e agora saí de novo e sou só viajando com artista. Então, nesse período eu sempre usei o EasyWig, então, como o Rodrigo falou, eu já usava antes. Uhum. E eu sempre tive um relacionamento muito bom com a Cast, né? Eu comprei o EasyWig, eu pagava o membership, eu mandava material, eu fui... quem já instalou o EasyWig alguma vez, né, você, durante a instalação fica aparecendo vários renders de vários eventos, eu já tive projetos meus em 2 ou 3 edições, então assim, eu sempre tive um bom relacionamento, e quando eles procuraram o Horace com esse intuito da faculdade, eles acabaram me chamando também, a gente fez uma reunião com o pessoal lá, e cara, assim, por eu ser de outra área, eu não estou nessa área acadêmica, né, que nem o Horace é mais inserido, eu sempre apresentei um outro lado para os caras. Eu falei, aqui no Brasil a gente não tem uma faculdade de iluminação, infelizmente, né, ou que nem tem em outros lugares. E eu sempre apresentei esse outro lado. Eu falei, cara, a galera que usa é a galera que é muitas vezes um montador, é o cara que está ali querendo crescer, querendo se destacar no mercado, ou está querendo sair de montador e virar iluminador, virar light designer, virar operador e está querendo criar projetos, enfim. E eu sempre quis colocar, conectar as empresas e fazer, e a nossa conversa sempre truncou nisso, porque o pessoal, não, a gente tem aqui um produto que é educacional, é para a faculdade. Então, assim, o Horace até começou, ele chegou a fazer acho que uma ou 2 edições, né, Horace, que você fez de curso. Sim. Também, mas sempre, aí assim, era lá no, acho que no IPOG, não sei. Aqui foi pela Universidade Federal, pela UFG, que fez o curso aqui, mas foi muito mais para os alunos mesmo, no caso. Então assim, sempre foi com esse viés dessa área educacional, e a gente sempre ficou batendo, durante esse período que a gente está, que eu acho que faz 3 anos que a gente está brigando por isso, porque o grande intuito também disso é o quê? Quando veio essa proposta do educacional, e assim, eu tive conhecimento de tudo que ele oferecia, eu falei, cara, eu poderia fazer um curso de EasyWig meu, né, por ter experiência, enfim, sem o apoio da Cash ou não, eu poderia dar um curso, dar uma oficina, cobrar por isso e fazer, só que assim, eu ia estar dando um curso, todo mundo ia estar usando software pirata, não ia ter respaldo nenhum, eu só ia estar passando informação. Aí acabou que, assim, o Horace tem o canal dele também, eu tenho o canal da Roca, os dois têm muita informação de EasyWig, quem acompanha já viu, assim, quem já viu os nossos canais, e, cara, chegou um momento que o cara da Cash falou, beleza, o que, que vocês querem fazer? De tanto vocês ficarem batendo nessa tecla de que, instituição não tem, e realmente, assim, tava o Horace sozinho, nadando contra a maré, para tentar fazer alguma coisa, e o negócio não estava desenvolvendo. E aí eles chamaram a gente e falaram, vamos conversar, qual que é? A ideia é assim, a gente vai fazer. Então, assim, eu e o Horace hoje, nós somos uma instituição de ensino dentro da Cast, né, oficial, autorizada por eles, né, a gente tem lá os nossos nomes como professor dentro da Cast, a gente tem todo o respaldo e todo o amparo que uma universidade de qualquer lugar do mundo tem, né, com questão de instalação, deu problema no software, na instalação, manda de volta, vem, não sei o quê, né, porque existe uma série de fatores da instalação, que a gente sabe como é que assim, tem que ter uma instalação, muito, é muito rigoroso
Porque, assim, eles estão, entre aspas, nisso, abrindo o software deles para você instalar no teu computador. Então, eles criam todo um mecanismo de ID do computador que você só consegue instalar naquela máquina. E se por acaso aquela máquina der pau, você formatar, enfim, você tiver que colocar em outra máquina, é todo um processo, cara, demora uns dias, tal, a gente avisa bem. Uma coisa que o Horst fez os vídeos lá de como instalar, né, do passo a passo, cara, uma coisa que a gente sempre frisou muito foi isso, instale no computador certo, né, não barra, ah, vou aqui, depois eu vou mudar para outro, cara, dá para fazer? Dá, mas o processo demora, às vezes se perde uns dias, mas assim, de um modo geral, o que a gente queria era não só passar a informação, dar o curso, fazer um negócio assim, a gente queria fazer uma coisa bacana, que assim, hoje você tem um software, né, com todos os benefícios de uma faculdade, você tem a licença, design, hoje o SMIG está na versão 45, sempre a versão student é uma para trás, então hoje você tem a versão 44, né, do SMIG, totalmente liberada, a versão design, gratuita durante o período de curso, que o curso é de um ano, a gente fez também, teve o cuidado de fazer isso, de realmente para valer a pena e para você usar. Eu acho que assim, você ficar com software 2 meses, 1 mês, uma versão trial, 3 meses, eu acho que não é tempo suficiente de você experimentar, né? Porque você realmente começa a experimentar o software e ter a necessidade de gostar dele com o tempo. É de acordo com... Pô, quando você tem uma necessidade e você entra no software e você consegue resolver aquele problema usando software, isso é gratificante. E você fala, meu, valeu a pena. Entendeu? Então, Rodrigues, e assim, para quem nunca viu o software, para quem não entende, fala um pouquinho para a gente o que é o software e quais são as funções principais que a gente pode ter dentro deles. E aí vocês já podem entrar para falar sobre a experiência de vocês dentro do software e o que é possível se fazer com esse conhecimento de um bom visualizador como é o WiseWig. Eu vou falar pela minha parte que eu fiz, aí depois o Rock fala do lado dele também, porque acho que a gente tem experiências e visões diferentes, porque o Rock ele veio mais do show e eu vim mais do teatro, né? Para mim chegar no WiseWig Software, assim, meu primeiro contato em iluminação cênica, a primeira vez que eu peguei e desenhei um mapa de luz, foi no papel. Né? E depois, o primeiro software do computador foi o Paint, do Windows. Né? Uma bolinha era um Fresnel, um quadradinho era um set light, um retângulo elipsoidal e por aí vai. É. Você pintava colorido para ser a gelatina. Era o que a gente tinha. Adoro isso, adoro. Eu tenho até hoje guardado comigo aqui, impresso, esses mapas estão guardados ainda. Tem guardado, pô, eu tinha que representar de alguma forma. E a época, quando eu tive meu contato, eu fui na minha experiência que eu tinha. O computador era um Windows XP, lá, né, no final dos anos 90, que eu tinha um computador, que eu lutei um ano para poder comprar, para poder fazer ele. Mas cada vez que a gente foi evoluindo, fui aprofundando a parte de iluminação, eu precisava ter mais consistência no trabalho. Quando eu falo consistência, é uma questão nem tanto do 3D que eu busquei inicialmente quando foi através do software. É uma questão de apresentar um projeto com planta baixa, planta de corte, com medidas, com cortes, para ter aquilo mais tátil, em que a pessoa conseguisse enxergar melhor. Uhum. Aí, dos softwares que eu fui conhecendo e fui estudando, eu me conheci o WiseWig. Então, meu contato inicial no WiseWig, quando busquei ele, nem foi tanta questão do 3D, inicialmente, quanto contato. É mais a questão de exportar um projeto completo. Porque, assim, como eu vim da graduação do design de interiores, e eu vi na Escola Técnica Federal de Goiás, que hoje eu chamo Escola Técnica Federal, gente, mas hoje chama IFG, né? Mas eu vim da Escola Técnica, tanto é que eu sou formado em técnico em estradas. Tem nada a ver com a minha área, mas enfim, eu tive um desenho técnico lá. Bom saber isso! Eu sou formado em técnico em estradas. Aí depois que a iluminação foi chegando para mim, que na verdade eu gosto de falar de boca cheia, que as escolas, hoje são os IFGs, mas as escolas técnicas são uma instituição gratuita, fantástica para todo mundo, que eu acho que é a única instituição de ensino médio em que todos os bimestres você vê uma atividade artística. Teatro, dança, canto e música. Então, você tem uma formação cultural, uma formação muito boa para o aluno nesse sentido. Foi através dela que eu consegui a parte de iluminação. Se não fosse um Instituto Federal, uma Escola Técnica Federal, eu não estaria aqui hoje. Mas, enfim, voltando. A questão do projeto em si foi a questão da cota de fazer todo esse detalhamento. Depois, eu fui entrando na parte do 3D do software. Então, hoje, para mim executar ele hoje, eu até brinco com o Roca, às vezes conversando com ele, que para mim, do teatro, com o universo, eu faço...
sobra. Para mim é mato. Não consigo usar o universo cheio do teatro, velho. Pra gente é 512 canais, pra gente é impossível chegar a usar tudo isso. Agora, pro rock, às vezes não dá, né? Ele fazer uma geral branca pra ele, não dá. Um universo não dá, dependendo do equipamento que ele vai fazer. Ele não consegue fazer. Mas o software trabalha nessa possibilidade de ter essa representação em 3D, que cada vez que está evoluindo, está fazendo para nós muito mais próximo da realidade. As últimas atualizações que teve do software agora, veio muito de você conseguir melhorar muito a textura. E isso, essas atualizações, está começando. Eu estava conversando com o Roca antes de conversar com vocês aqui, o Wallace comentou também, ele está começando a chegar muito para a questão da arquitetura e design exterior. Porque o detalhamento dos objetos que você tem em 3D está aproximando muito dessa área. E essa galera que vem da arquitetura e design, eles têm alguns softwares que você tem 3D de iluminação, mas você não vê ele de luz dinâmica, né? Essa luz apagando e acendendo. Só que quando eu vim para o teatro, isso me facilitou muito a questão de desenhar o espaço desse cenário com os atores e com o diretor, né? Porque eu conversei com os diretores, que todos eles falavam que a coisa mais ingrata era a iluminação. Porque você viu o cenário antes, você viu o figurino, a maquiagem, a música, o som, tudo você vê antes. Agora a luz não. A gente só consegue ver no dia. E o software vem trazendo isso. E uma coisa que eu sempre falo, gente, todos os softwares, estou falando todos os softwares, nenhum cria a luz, tá? Não existe isso. Porque quem cria a luz somos nós. Nós criamos a luz. O software é uma ferramenta, tá, de processo. Você fica 5, 6 meses, o Rock depois vai falar um pouco do projeto que ele fez com a Loki. Quantos meses ele não ficou trabalhando em cima para poder criar a luz desse projeto? Quantos meses vocês não ficaram em cima para trabalhar a luz no espetáculo? A partir do momento que você cai no computador, aí vai. E o software é uma ferramenta para acelerar o seu processo. Então, hoje, eu vou pegar um projeto hoje complexo, eu faço ele em 2, 3 dias, mas o processo de criação leva muito tempo, tá? Bem, eu vou passar agora um pouco a palavra para o Rock, senão eu vou ficar falando aqui a tarde inteira, pessoal. A gente tem acho que, não sei se é de Rodrigo isso, né? Ele começa a falar, se alguém não frear, não para mais. Acho que de Marcelo também. Então, eu, na verdade, assim, comecei, o meu primeiro contato com o Zwig foi na versão 18. Uau! Enfim, que, assim, eu fui justamente pelo fato de eu ter empresa e comecei a buscar alguma coisa para apresentar um projeto para os meus clientes. Então, assim, eu vendia o projeto de luz vinculado com a locação dos meus equipamentos, né? Então, foi um processo que a gente começou a fazer, porque também eu também comecei fazendo mapinha, eu fazia no CorelDRAW. Eu tinha lá no CorelDRAW e fazia os moving lightzinhos e desenhava, botava corzinha. Só que, assim, para o cliente leigo, muitas vezes, para ele ver aquele mapa de bolinhas e de coisas, ele não entende, ele não sabe como vai ficar. E realmente eu fui atrás de um software 3D, busquei essa informação e fui correndo atrás para suprir essa necessidade e ser uma ferramenta de venda para mim. O primeiro processo realmente foi esse, de ser uma ferramenta de venda. Com o passar do tempo eu fui realmente utilizando ele, me aprofundando, que eu cheguei a um momento assim que eu ia montar qualquer coisinha na empresa. Tipo, ia montar um grid com 12 moving, desenhava no Zwig. Então, assim, virou uma ferramenta assim, de um uso indispensável dentro da empresa, né? Até por tudo que ela gera, documentação, de mapa, de lista de material, de não sei o quê. Então, acaba facilitando muito a vida. E uma outra coisa que no decorrer desse processo todo eu descobri, foi uma coisa que, para mim, como dono de empresa, foi muito bom, foi a economia de lâmpada dos moving lights. Porque toda a programação a gente fazia antes no estúdio. Eu tinha um estúdio dentro da empresa. E, assim, nunca tive... Eu conheço algumas empresas que pensam da mesma maneira que eu, outras não, mas, assim, eu nunca tive o meu estúdio de portas fechadas para os meus funcionários. Meu, tava lá, o cara, pô, vou programar, vai ter um casamento, vai ter um evento, uma festa, um festival, alguma coisa, já vou programar aqui. Cara, meus funcionários estavam lá, podia ir lá e fazer, então, assim, nunca teve restrição. O cara pegava a mesa, eu quero usar ROG. Pegava ROG, ia lá, ligava no Zwig e programava o show. Quero usar a Volites. Ligava a Volites, quero programar a EMEA. Então, eu sempre tive isso muito aberto. Nunca tive problema com isso. E depois que eu descobri isso, eu fiquei mais feliz. Eu falei, cara, além de tudo, eu consigo agilizar toda a programação, já chego com a coisa
né, quase semi-pronta, vamos dizer assim, a gente só faz pequenos ajustes de posição, algum ou outro ajuste de equipamento lá de shutter, de alguma coisa assim, rotação de prisma, que são detalhezinhos, mas, em contrapartida, como eu tinha o EasyWig, eu trabalhava com a linha de equipamentos da American Pro, na época, os lights da American Pro, a linha Anel, e, cara, eu fui fazendo update, assim, eu tinha uma correspondência muito boa, mas, como eu falei lá no começo, eu tenho uma relação muito boa com a Cast, e eu sempre mandava as atualizações, assim, eu tenho equipamentos da Cast, da American Pro, tipo, né, o 15R, que é o Spot 15R, o BIM, cara, eu cheguei a fazer vídeo da rotação, do spin de cor, do rotação do negócio e mandava para os caras, ah, o zoom a tantos metros, media lá, botava no galpão, a tantos metros de distância, o zoom total a 25%, a 50%, a 75%, media, e eles iam dando esses upgrades para mim. Então, chegou uma hora que realmente o 3D estava muito fiel ao real. E isso é muito legal, de você chegar, tipo assim, você acaba ganhando uma confiança no negócio de realmente chegar na hora, você monta direitinho, você se preocupa com a montagem, com os detalhes de montagem, e, cara, você poder praticamente, tipo assim, vamos lá, começa a dar o play, liga o sistema e vai. Então, assim, isso é muito legal, entendeu? Você vê realmente você usando e usufruindo de tudo que o software te oferece. Então, acho que eu comecei realmente para suprir uma necessidade de comercial mesmo, de poder vender, né, para encher o olho do cliente, mostrar o que estava acontecendo, e acabou virando uma ferramenta indispensável, porque eu comecei a usar, e hoje, assim, eu 100% dos meus projetos, tudo que eu faço, sai do EasyWig. Eu tenho até uma dificuldade, assim, você desenha o cenário no SketchUp e depois importa, você pega não sei o que e desenha não sei aonde e importa. Eu falo, não, cara, eu sou um dependente do EasyWig, que eu só desenho no EasyWig. Tem que fazer um cenário, eu vou lá, desenho no EasyWig. Tem que fazer não sei o que, eu desenho no EasyWig. Às vezes eu recebo muita coisa, tipo, recebe um palco completo lá, de um cenógrafo, né, de um stage design, daí eu importo, tal, mudo algumas coisas, tipo, redesenho algumas coisas para ficar mais leve, ou a gente muda, mas enfim, a grande maioria, assim, eu uso 100% das ferramentas do EasyWig. Como funciona o programa, assim, vamos pensar que a gente está fazendo esse vídeo para as pessoas que já sabem, já conhecem o software, mas tem muita gente que vai ver pela primeira vez aqui com a gente. Então, assim, como é a funcionabilidade do programa? Vocês podem demonstrar um pouquinho para a gente a cara do programa, como que é o desenvolvimento das ações para que as pessoas possam começar a se integrar um pouco mais com esse software? Eu acho que o Roca pode compartilhar aí, mas assim, vou até comentar o que a gente faz no primeiro dia que tem um contato com o aluno. Mas quando você olha o software, gente, ele tem meio que um passo a passo. Quando a gente fala um passo a passo, que na parte superior do software a gente tem 5 abas principais. Que cada aba é uma etapa de um projeto que você vai fazer. Tanto que o software, quando você vai adquirir, ele tem 3 versões diferentes, né? Você tem a Report, a Design e a Perform. Isso fica ao gosto do cliente. Vamos dizer, o que seria essas diferenças? A report, eu só tenho uma planta e um projeto. O projeto de corte, de vista, o 2D mesmo, que você vai apresentar como se fosse um AutoCAD, entre aspas, parecido com isso. Depois você tem a versão design, que é a versão que é utilizada no curso que a gente ministra. Que além de fazer a planta baixa, você cria efeitos e desenhos em 3D. Simula skills, efeitos, fumaça, painel de LED, uma série de coisas, movimento de câmera, movimento de cenário, uma série de coisas. E a última, que é a performance, que aí você tem a última aba, que é a live, que praticamente ela só é mostrada para a gente mesmo no último dia do curso, no treinamento, que é somente a conexão com o console, que aí você vai usar o software com o visualizador. Então, praticamente, quando você vai estudar o EasyWig, você fica 90% de um estudo nas 4 primeiras abas. A última, lá em cima, vocês conseguem observar, tem sido live lá em cima, e a última etapa, que é praticamente a conexão com o visualizador. Então, por exemplo, alguém que usa aí uma grande MA, uma DOT 2, ou uma LugKit, ou uma outra software que tem um visualizador 3D, ele pode, ao invés de usar o software, ele vai usar isso aqui. Mas e se eu quiser colocar, por exemplo, eu estou fazendo um projeto no EasyWig, mas eu quero fazer em outro software? Pode fazer. Claro que depende muito do software, né? Ele tem uma boa conexão, uma boa interação com a MA2. A MA3 entra em desenvolvimento isso, mas a MA2 é interessante porque você pode fazer o projeto no EasyWig,
exportar ele e carregar pronto no MA2. Carregar pronto no MA2 é o quê? As kills, as cenas, os IDs, o patch, a posição dos aparelhos. Então eu vou passar para uma situação, tem gente que me falou assim, mas então por que eu vou ter um software desse e eu não vou visualizar em 3D? Vai da sua opção, vai do seu perfil. Eu falo que você tem que entender como é que o software funciona para saber como é que é o seu perfil de utilização. Eu vou dar um exemplo do que eu começo estudando agora. Tem uma iluminadora que é a Irma Vidal, vocês devem conhecer, lá de Salvador, a grande Irma. Ela foi, veio em Goiânia para poder fazer o curso comigo aqui, e ela veio para comprar, para ter o curso que ele fazia a versão Perform, que é a conexão com o console. Só que ela tem uma MA2, a Command Win. E ela percebeu que, para ela, que ela não vai... precisa do visualizador para ela. Então ela viu que a versão design parece suficiente. Porque ela vai fazer o projeto em 2D, ela vai fazer um vídeo em 3D com o software para mostrar para o cliente como é que vai ficar. Aprovou. Daí, quando ela for programar, ela quer programar no 3D da EMA. Ela vai exportar tudo e carregar lá. Então, isso vai de cada opção. Ah, vou dar um escritório, vou fazer só um projeto só de plantas. Você pega a sua versão report. Então, você tem três versões básicas que você vai colocar. O que você tem que perceber é qual que é a sua função, a sua utilidade, como você vai utilizar. Bem, eu vou deixar para o Rock aí, que o Rock está mostrando agora um pouco aí do software, que é esse projeto. Eu posso falar um pouco do projeto aí, Rock. Ótimo, eu vou compartilhar agora. Já está na tela. Manda ver. Então, essa daqui, se perguntaram, né, qual é a cara do WYSIWYG, né? O WYSIWYG é isso aqui, que vem da abreviação de What You See is What You Get. Então, é o que você vê, é o que você tem, né? Grosso modo, né, seria isso. Então, essa daqui é mais ou menos a cara dele. Ele, aqui são as versões de plantas, tem todas as visualizações de planta, visão lateral, de frente, de trás, isométrica. Então, você acaba desenhando todo o seu projeto, né? Esse daqui, na verdade, é o projeto do Alok, foi o último que eu fiz agora. Foram mais ou menos uns 4 meses aí, entre desenhos, redesenhos, mudanças, até chegar nesse conceito, né? E aqui o legal, assim, todo o projeto foi feito no WYSIWYG. Então, desde posicionamento de câmera, a gente estudou as aberturas, as visões de câmera, aonde posicionar cada uma, onde ia ficar a grua, as câmeras que tinham controle de movimento, o painel de LED, como que ia montar, onde ia ficar, a posição da mesa, tudo isso foi montado e estudado dentro do WYSIWYG. Então, é muito legal você ver realmente assim todas as possibilidades, né, e estudar como que tudo vai ficar. Então, assim, você vê desde a posição do artista, aonde vai ficar a melhor posição para distribuição dos aparelhos, o que a gente queria, tipo, ter certas formas geométricas, a posição, a altura. Então, assim, tudo isso a gente conseguiu testar antes, né? Fazer todos os testes, as experiências. A gente tem uma camada de refletores que estão no grid virado para cima, iluminando o teto do espaço. Então, assim, até para você descobrir através... uma coisa interessante que a gente também, assim, se você olhar, a gente não iluminou o espaço todo. A gente pegou os ângulos de câmera e descobriu, a câmera só vai pegar até aqui. Então, daqui para cá eu não preciso iluminar, eu não preciso colocar luz e gastar dinheiro com isso. Né, sendo que meu grid vem até aqui, eu não preciso acompanhar todo ele, porque a câmera... Então, assim, são vários detalhes que você consegue, ao longo do processo, ir definindo, estudando, posicionamento, a caixa de passagem, centrais de AC, por onde passar cabo... Uau! E esse espaço era onde, Roca? Esse espaço é em São Paulo, um lugar chamado Arca. Isso foi antes da pandemia, né? Não, não, esse foi, agora foi no especial de final de ano. Ah, já é esse último? Né? Esse último aqui, passou na TV, começou na Globo, Multishow, né? Sim. Foi dia 19 de dezembro. Então, assim, fez aqui o projeto da live que a gente fez lá. Então, assim, é bem, cara, foi todo um processo de estudo, de coisa que, e assim, é legal que todo mundo... A gente acabou, assim, né, colocando o WYSIWYG como o responsável por todo o desenho, por todo o projeto, e todo
usou o EasyWing para fazer os seus testes, seus ensaios, o pessoal, vamos fazer o vídeo, vamos fazer algumas experiências com laser, projeção de laser, a gente usou laser mapeado, um monte de coisa que tudo isso foi feito com o EasyWing. Então, os caras do conteúdo, meu, tudo foi feito a partir daqui, entendeu? Então, assim, questão de medida, posicionamento, os ângulos, tudo foi definido com o EasyWing. Então, é legal você ver, assim, o software funcionando, e tem coisas que a gente fez, por exemplo, de conexão do EasyWing com outros softwares, que eu liguei lá, falando com o pessoal lá da Cache, eu falei, meu, preciso fazer isso, isso, isso. Os caras, meu, não sei, a gente não pensou nisso, entendeu? A gente também é nosso trabalho, gerar problemas para buscar soluções. Criar problemas, exatamente. Então, assim, cara, foi um projeto assim que, pô, eu me orgulho bastante de ter participado, assim, ter sido responsável pelo Light Design, pelo projeto como um todo, porque foi bem desafiador, assim, sabe, você criar tudo isso. Eu, pô, graças a Deus, nesse daí eu tive a oportunidade de realmente montar um time de iluminadores que, né, trabalharam junto comigo nisso. E, cara, foi bem legal, meu. Foi, assim, a gente teve, pô, hoje em dia, você pensar nisso tudo, a gente montou um laboratório, né, durante esse período lá, a gente ficou um mês, quase dois meses, uhum, um laboratório montado dentro de um galpão, que era um mini palco desse, com tudo lá. Então tinha um palco montado com um quarto do tamanho. Então, cara, tinha lá o palco, as câmeras, um tipo de cada aparelho, dois tipos de cada aparelho, pra gente ver tudo, entendeu? Uhum. Então, assim, a gente fazia, cara, foi, assim, uma experiência bem diferenciada, né? Eu acho que o processo de trabalho serviu, assim, além de ser uma experiência muito bacana, acho que também serve até de exemplo para outros, ou de inspiração, né? Assim, para outras produções, de seguir algumas coisas disso, cara, porque realmente, assim, pô, você montar, a gente vê muito lá fora, né? Ah, montou toda a estrutura e ficou ensaiando, não sei o quê. A gente, cara, ficou quase dois meses com o laboratório, porque tudo que a gente fez, muitas coisas aqui foram novas, né? Coisas que jamais já tinham sido feitas e tal. Então a gente realmente tinha um laboratório lá para fazer os testes de luz com vídeo, as interações de luz para vídeo, a comunicação. Cara, tudo se comunicava, luz, LED, vídeo, laser, som, né? 100% do show foi timecode, com tudo, luz, LED, vídeo, tudo timecode. Então, assim, a gente gravou, foram 47 músicas, se não me engano, a gente gravou, programou tudo. E isso tudo via o EasyWing? A programação, sim, 100% no EasyWing. Todas essas conexões com as outras linguagens também? Também, assim, o Rod falou, o EasyWing a gente usava, assim, ele é a ferramenta de deixa eu botar uma ceninha aqui só pra gente ver, assim, é a ferramenta de o processo de conexão, assim, quando a gente precisava programar luz, laser, né, uhum, a gente colocava tudo aqui, toda a parte de programação de luz e laser foi feita no EasyWing, né? O que a gente tinha daí, a gente recebia os vídeos das pessoas, tipo, dos criadores dos vídeos, dos conteúdos, e daí também, por uma placa de captura, a gente mandava para dentro, passava o videozinho lá no painel de LED, entendeu? A gente também tinha todo esse processo, então a gente conseguia também aqui dentro ver o vídeo acontecendo, né, em tempo real, no timecode também, tudo passando, cara, foi um processo bem bacana, sabe, de você poder ver aqui. Eu tô com uma imagem aleatória, não é um vídeo oficial do processo, porque para fazer funcionar tudo é um processo também, tem que ter aí vários computadores ligados para fazer, um roda o vídeo, outro roda não sei o quê, então é um processo todo, mas assim, no momento lá no estúdio, a gente ficou com um estúdio 3D montado, foram duas semanas de montagem e testes e ensaios.
Então, durante todo esse tempo de 2 semanas, a gente ficou com um estúdio 3D com 4 estações de WYSIWYG montado. Então, eu tinha 4 MA, 4 computadores, 4 WYSIWYG, 4 dongles de WYSIWYG, cada plataforma independente. O que a gente fazia? A gente pegava, fazia a programação, passava para o diretor, ah, muda isso, muda aquilo. Aí mudava. Às vezes recebia o conteúdo, ah, o conteúdo mudou de cor. Passava de novo, arrumava as paletas de cores dos moving lights, não sei o quê. Arrumava a programação, gerava um vídeo, mandava para o diretor assistia ou assistia lá mesmo no próprio estúdio. A gente tinha 4 estações, uma delas era a única que tinha sistema de som externo, assim, vamos dizer, para todo mundo ouvir. O resto era todo mundo com fone. E daí, assim, ali era uma estação de demonstração, um preview show, que a gente podia sentar ali e todo mundo, ah, vamos ver, eu quero assistir a música 1. Pá, botava a música 1, pô, ficou legal, música 2, música 3. A gente conseguia passar o show todo e ver o que estava acontecendo dentro do estúdio, né? Então, cara, assim, foi sensacional, entendeu? Eu posso falar também do software, né? Mas que a pessoa que trabalha com produção, quem é produtor também, é porque, assim, tudo isso que foi colocado aí, gente, todos esses materiais e equipamentos, você pode colocar o preço deles e quando você finalizar o projeto, você tem o orçamento total de tudo que você gastou. Tanto o orçamento como o peso também, todos os materiais. Então, você pode colocar o preço e detalhar o preço de compra, o preço de aluguel, e você pode fazer apresentar para o projeto, para o cliente, olha, o seu projeto vai ficar aí assim, vai acontecer esse valor. E esses valores você que edita e coloca todo de cada material desse. Isso tá? Para a área arquitetônica é fantástico, né? Da arquitetura, né? Sim. Para todo tipo de evento também, né? Porque assim, a pesagem e a volumetria é fundamental quando você vai botar um caminhão para a estrada, né? Sim, aqui eu tenho... Deixa eu só fazer uma pergunta. Em relação a materiais brasileiros, por exemplo, equipamentos da Telem, os próprios grids que são produzidos no Brasil, já tem suporte deles dentro do sistema do WYSIWYG? Então, quando você tem uma licença, né, você pode pedir para eles criarem para você os determinados equipamentos. Uhum. Eu tenho, se você pegar, por exemplo, eu tenho na linha de trans aqui, eu tenho o Roca Trans. O que eu fiz? Eu desenhei toda uma estrutura, toda ela, de P30. Porque o que acontece? Eu tinha um problema assim, eu sempre fiz muito evento, você faz aquele banner, né, monta uma estrutura de box e põe. Se você. O WYSIWYG tem um negócio assim que você, quando ele desenha, agora ele tem essa versão que parece mais estudado, mas o ponto dele é no meio. Antes ele era só um pontinho, só uma linha, né? Agora que ele mostra assim. Então, o que acontece? Quando você vai marcar o ponto, ele fica aqui no meio. E aí você acaba, o grid, em vez de medir 30, ele mede 25. Então, o que eu fiz? Eu desenhei o meu com 30, entendeu? Porque quando ele vai estudar a linha, é só no 3D. Então, não faz diferença, né? Para quem tá, só faz diferença na medida. Então, eu tenho já essa linha, tipo, eu desenhei, mandei para eles, eles fizeram toda a linha para mim. Eu tenho tudo aqui, a peça de 10 centímetros, de 5, né? O sapato, de 30, não sei o quê. Mas tem, se a gente pegar, por exemplo, entrar na livraria aqui, a gente tem a linha da Feeling aqui. Uhum. A Feeling. Então aqui eu tenho Feeling, inclusive essa Feeling aqui foi o que eu mandei fazer. Então eu pedi lá, eles fizeram essa linha da Feeling. Então aqui é o P30, tem só o P30. Na verdade eu fiz, todas as peças, 6 metros, então assim, mas tem vários, né? Um grande parceiro deles é o Ciclo Soler, eles têm várias peças. Só uma observação para colocar também, que as peças o Roca pediu para poder fazer. Sim. Mas lembrando que o software, logo quando você abre ele, há uma opção de você construir alguns aparelhos. Os aparelhos analógicos, por assim dizer, você pode construir. PC, Fresnel, Vipsoidal, Satellite, Par, você pode construir e você colocar no seu projeto, como se fosse o software deixar salvo. Claro que você precisa ter alguns parâmetros para poder construir. Grau de abertura, se ele é simétrico ou assimétrico, qual o soquete da lâmpada, qual é a lâmpada que vai ser utilizado, se ele vai ter mais de um canal, qual o desenho. Quando você mostra o desenho dele, no caso, ele te dá a opção. Em representação 2D, qual aparelho que é você que ele aparece? Aí você escolhe um aparelho aí. Ah, em representação 3D, escolhe outro aparelho. Aí você meio que criou um aparelho dentro do WYSIWYG e fica no seu biblioteca. Então você tem essa habilidade de criar. Claro que hoje, para você criar a cache, criar os aparelhos, você tem que ter um membership para você poder a opção de criar esses aparelhos. Mas eu mesmo. E quando você cria um aparelho, no máximo, um dia, 2 dias no máximo, o aparelho já está, já está no seu e-mail, você colocar fora que quando eles te enviam, eles perguntam, tá tudo ok? Porque eu vou fazer um teste, ver se está tudo certo mesmo, os parâmetros,
depois eu devolvo para ele, tá ok, tá certo, falta isso, falta aquilo, e você vai ajustando, como o Alckmin está falando, ele vai ajustando aos poucos até chegar no seu aparelho mesmo, pô, bem, fica mais bem. Mais próximo ao real, né, para poder trabalhar. Mas ele, como o Alisson também, ele tem uma questão voltada para a arquitetura interiores, eu mesmo. Depois vou mostrar aqui dois videozinhos aqui que eu fiz, dentro do Izuik, um foi para a galeria de arte e o outro foi para um apartamento. Construí totalmente dentro do Izuik, com as ferramentas que o Izuik me oferece. É importante essa versatilidade de um software, né, que a gente possa... permear outras linguagens, assim, né? Por mais que a nossa linguagem materna da iluminação pode ser o teatro e o show, né? Teatro, show, dança, né? Mas essas outras áreas também que estão próximas, como a arquitetura e o design, também podem ser muito beneficiados com esse tipo de estudo e esse tipo de formação que está sendo feita agora, né? Sim. Na realidade, você acaba extrapolando um pouco essa função somente do iluminador, né? Você acaba tendo outra função além dela, né? Quando você começa a cuidar de todo o projeto, como o Roca está falando aí, assim, na realidade, ele cria todo esse ambiente em 3D e ele vai fazendo as conexões entre os equipamentos e entre os outros profissionais, né, Roca? Sim, eu acho que, cara, assim, nesse caso, eu era o responsável pelo projeto e eu desenhava. Então, assim, só eu... Que desenhava no Izuik e fazia todos os projetos. Então, cara, qualquer dúvida que qualquer pessoa tinha, eles tinham que falar comigo. Então, eu tinha toda a informação do projeto. Então, estava tudo na mão ali, entendeu? Então, você acaba tendo... Deixa eu colocar aqui uns... Então, assim, os mapas... Ah, preciso ver... o mapa de câmera, preciso ver o mapa de rigging. Então, assim, aqui eu tinha todos os mapas, tudo que ele gerava de mapa, de conteúdo, de, né, do que precisa de medida. Então, assim, é muito legal, assim, você acaba assumindo uma carga, né, de maior, assim, de trabalho, mas, cara, acaba valendo a pena, porque você tem, pô, toda a informação, né, eu tenho, pô, informação de peso, de tudo, né, de cada ponto, quanto que pesa cada ponto, quanto que eu tô... Isso aqui eu tinha que passar para o engenheiro para ele calcular, então, assim, eu que defini, eu que falei para ele, tem nessa linha aqui está pesando tantos quilos, essa linha está pesando tanto, divide os pontos, vai ter um ponto aqui, um ponto aqui, um ponto ali. Então, eu fiz toda essa distribuição, né, o software te dá toda essa possibilidade. Então, cara, é muito legal, assim, é bacana você trabalhar com um software bem completo, né, para você poder, no final, ter toda essa... Cara, você tem toda a informação, né? Eu acho que isso é o principal, né? Não, é show de bola. Eu queria mostrar depois também um videozinho que eu girei em cima de um trabalho, de uma exposição da Galeria de Arte, que é aqui no Centro Cultural da Universidade Federal de Goiás, em que tinha que fazer o lançamento de uma obra. E fez tudo ela animada, era uma luz estática, nesse caso, na verdade, não era a luz que se movimentava, era o cenário que se movimentava, que era colocando cenários, os quadros foram entrando, as paredes, os objetos foram entrando pouco a pouco, entrando no espaço, entendeu? Mas isso é uma coisa que depois eu gostaria de mostrar também, que assim, que você vê essas opções em que o software pode trabalhar. Ele vamos pode... colocar agora, vamos lá. Deixa eu tirar o meu. Eu preciso tirar o meu aqui? Sim, coisa? Sim, precisa. Enquanto eles fazem essas trocas, né? Você que está nos assistindo, não se esqueça de se inscrever no canal. Pra gente, isso é muito importante. Dá o seu joinha no vídeo, curtir o vídeo também é muito bom. Fazer os seus comentários embaixo. Coloque se está gostando dessa série de férias, porque a gente pode programar coisas para as outras férias, olha só. Né? E
Acione o sininho, caso você queira que o YouTube te avise cada vez que a gente colocar programa novo dentro do canal. E não se esqueça que aqui do lado, a gente... Peraí. Aqui! Isso! Tem um QR Code, né, que caso você queira ser um amigo ou amiga do canal, você pode fazer qualquer doação, é um QR Code Pix, né? Chega lá, faça a sua doação, a gente aceita qualquer quantia e essa quantia ela será revertida plenamente para o nosso canal, para a gente cada vez melhorar ainda mais os nossos conteúdos e as nossas programações para vocês. É isso aí, lembrando que na próxima terça a gente tem novidade, vai ter a nossa primeira estreia ao vivo do canal, então fiquem ligados, porque vem muita coisa boa por aí que a gente vai estar discutindo na próxima terça-feira. Inclusive uma estreia nova, né, Marcelo? Vai ter uma figura especial para abrir esse ano, né? A nossa live ainda de férias, nossa primeira live de férias. Mas nosso vai primeiro ser ao vivo, Criação! Nossa, já que o Criação ele é o nosso programa carro-chefe, a gente vai abrir com chave de ouro. Aguarde! Terça-feira, na próxima. Aguarde. Vamos lá. Você tá pronto aí, Rodrigo? Tô pronto, já compartilhei a tela. Chegou uma tela preta para vocês aí? Chegou. Manda ver. Pronto. Ok. Isso, a galeria, ela vai se montando, né? Isso. Gente, mas esse Rodrigo é muito besta, né, gente? Olha só. Só se mostrando, gente. Isso foi para a inauguração. Uhum. Queria fazer um vídeo de apresentação. Isso, na verdade, é um local que é para guardar os objetos. Para guardar as obras de arte. Então, nós temos a apresentação... A população bem eficaz, local, espaço todo. Né? Aqui nesse específico, aqui no caso aqui, essa luminária que está em cima aí, ó, é tudo lâmpada dentro dos wicks, são tubulares, lâmpadas tubulares de fluorescentes. Uhum. Que tem no espaço, coloquei, que não posso mudar a temperatura de cor, no caso, poder colocar. Esse outro que eu vou colocar aqui, outro vídeo rápido também, já é dentro, é o que pensei, não finalizei ainda, mas é fazer um apartamento. Yeah. Uau! O Ice já pega a fotometria das lâmpadas que você vai colocar, por exemplo, você pode importar os arquivos IS para dentro de cada aparelho? Não, isso aqui eu usei as luminárias do próprio SPIC, aqui é tudo dentro dele, todas as lâmpadas, todos os materiais, nada, tudo dentro dele. Ele já vem com uma biblioteca para isso, né? Já tem. Tem algumas vetores, essas lâmpadas já tinham, tem algumas que você não tiver, você coloca, por exemplo, ali na prateleira dos vidros, não tinha fita LED. Aí eu pedi para... Graças a Deus. Graças a Deus que não tem fita LED. Aí, brincadeira. Tá vendo, é um nível do piso. Você pode... Uma coisa que veio bacana agora nessa versão do software, veio nessa versão 43 para 44, esse piso agora ele não está com 100% de textura configurada. Eu posso configurar ele melhor ainda, que é o quê? A questão do normal map que veio agora... A gente configura que isso aqui eu posso fazer como, sabe quando você joga uma luz rasante e ele dá meio que um, mostra que tem uma coisa vazada, uma coisa mais rebaixada, como se fosse uma parede de iluminado de tijolinhos que você coloca a luz meio translúcida, e se você movimentar o refletor de lugar, essa sombra desses vazados também se movimentam no objeto, mesmo que seja plano, ele pode dar uma imagem 2D, mas você faz um trabalho de textura em que ele vai simular esse vazado de luz nesses blocos, sabe? É uma coisa bem bacana para trabalhar. Eu vou parar de compartilhar aqui, tá, Marcelo? Pode ser? Espera só um pouquinho. Manda ver. Pronto. Quando você faz esse vídeo, tem alguma... você exporta ele... Tem essa forma de exportação para vídeo... Para que isso você possa entregar para os seus clientes, eles podem movimentar nesse vídeo ou esse vídeo é contínuo? Não, esse vídeo é contínuo. O que você tem é tipo assim, até a versão 40, se me lembro, versão 42, 41, 42, quando você instalava o Zwig, você instalava um outro aplicativo chamado Ocam Studio.
Que no caso, você fazia captura de tela, você fazia lá na aba design, fazia um vídeo e você capturava a tela. Agora não, a partir da versão 43 para frente, ele gera um vídeo dentro dele. Então você gera um vídeo, simulando ele dentro e mostra para o diretor. Outra forma de apresentar também são as imagens. Aí as imagens estáticas, você tem duas formatos de imagem. Ou você faz a imagem em 2D, ou você manda fazer renderizar uma imagem. Esse render que a gente fala é muito parecido com o V-Ray do SketchUp, que ele vai ser todo espedado de luz. Aí já é uma outra configuração, mas depende, tá, gente? Como é render em qualquer máquina é isso, quanto mais detalhado, mais real fica a imagem, mais processamento de máquina ele vai exigir. Tá? Sim. Então, mas tudo isso você pode exportar. Planta baixa, planta de corte, as folhas. Eu mesmo, no teatro, a gente tem aquela lista, o nosso roteiro de iluminação e a lista de pet. A lista de pet eu crio tudo aí dentro também. Eu faço toda aquela linha, pet, canal, dimmer, exporto isso e levo isso impresso. Lá no dia da montagem eu faço a anotação junto com os técnicos de iluminação, tá? Uhum. Olha, que massa. Desculpa, isso é uma coisa, Marcelo, falando. Dessa última versão agora, o que você pode fazer, desculpa te cortar, mas só para complementar a resposta que eu me lembrei agora. Saiu agora, na versão 45, uma opção em que você exporta ele em 3D, você manda para alguém, ele vai abrir num visualizador do Windows e você pode movimentar lá dentro desse 3D. Você pode mostrar para ele como é que vai ficar. Aí não precisa de ter um software, você não precisa de ter aplicativo. Qualquer Windows com um visualizador de imagem, é como se fosse a mesma visualizador que você usa para ver imagem 2D, você vai ver esse aplicativo. Porque esse formato que está funcionando agora, ele está fazendo isso, acho que na próxima atualização, você só pega os objetos. Na próxima, a gente vai ser na 46 ou 47, ele vai poder ter a opção de talvez ligar a luz. Mas agora o quê? É o bloco tudo que você constrói. Então vamos supor, você vai mostrar para o cenógrafo, o diretor. Você exporta a imagem, que é o quê? Menos de 1 mega a imagem, uma imagem dessa. Você manda por e-mail, ele vai abrir com o mouse, a bolinha do mouse, ele dá o zoom, e quando ele aperta o botão esquerdo, ele movimenta a sua câmera. Então a câmera frontal, você dá zoom, volta, entra lá dentro, vê como é que tá o espaço, contorna aí, por cima e por baixo. Então essa opção de visualização é possível agora, tanto que assim, o Roca já passou muito mais com a experiência como eu, como eu comecei há pouco tempo agora, que é o Better Test. Que, por exemplo, a próxima versão agora, a 46, vai sair agora em janeiro. E, normalmente o software tem duas atualizações por ano. Uma em janeiro e outra em agosto. Então em janeiro agora, janeiro e fevereiro, está saindo agora a próxima atualização. Só que antes dessa atualização, eles mandam a versão beta. Eu recebi uma versão, o Roca também recebe uma versão, que eles passam uma lista de coisas para a gente fazer testes. Ah, que legal. Para chegar no mercado para a gente analisar. Olha, veja essas novas funções. E essa nova função que estava agora, que eu baixei para analisar. Encontre erros. Abusa do software. Força ele para testar. Para depois lançar no mercado. Então tem uma coisa bacana deles fazerem um teste com o usuário final, né? Que não faz um teste laboratório, mas e aí? Porque às vezes tem coisas que você vai fazer que lá no laboratório eles não fizeram. Para nossa realidade, né? Para nossa sociedade. Então, eu busco muito buscar a questão do teatro, da arquitetura, que é uma coisa que eu trabalho também com o pessoal de design exteriores. Então, a gente tem até a versão, vai até agora dia 8, agora, até hoje, na verdade, dia 8, agora de janeiro, até o dia 8 de janeiro, que é a opção que tinha, foi até dia 8 de janeiro para a gente poder gravar e passar as opções para ele. Acredito que final de janeiro, começo de fevereiro, vem a nova versão, que é a R46. Ótimo, que bom. E vocês agora vão abrir mais uma turma de... mais uma oficina, né? Do ISWIG, né? Conta isso pra gente. Sim, sim, sim. Eu posso compartilhar a tela aqui? Fique à vontade. Vou compartilhar aqui pra mostrar um negócio. Aqui é o que eu tô compartilhando aqui, é o site. E, na verdade, eu e o Roca fizemos aí pra gente... Porque, assim, lembrando, gente, que o curso... Quando eu rolo a conversão de TACAST, o plano de ensino, o plano de aula, é Ctrl-C e Ctrl-V. A gente pegou, quando a gente foi conversar com a CAST, o Rock estava conversando, a gente quer fazer uma coisa bem bacana, bem para representar eles. Então, o mesmo plano de ensino que eles pegaram e iam levar para a universidade, a gente pegou e está colocando no curso. É a mesma coisa. Só que a gente adaptou para um curso mais rápido. Tá? Porque ele é feito em... Como é que ele é pensado? O aluno, quando ele faz o cadastro junto ao software, que aqui no caso é o site... dele, no caso aqui, né, que tá falando um pouco aqui, ó. Hoje, se você acessar o site, você tem essas informações, que aqui, ó, tem todas as nossas aulas, o dia e o horário, quando você abre aqui, ó, cada coisinha desse tá falando o que você vai ver no dia do seu curso. Tem o conteúdo, tá? Que massa. Tem todos os conteúdos, todas as aulas, tá aqui falando, pra você poder acompanhar, tá? Lembrando que nós teremos 12 aulas
iniciais, que são 3 vezes por semana, então você vai ter 3 semanas de curso, praticamente, umas 4 semanas de curso, né? Porque você são 3 aulas por semana, poder fazer. Não, ficou 4 aulas por semana em 3 semanas. Isso, 4 aulas por semana, isso mesmo. E a na gente verdade, vai... a gente mudou, né? A gente fez de segunda a quinta, porque sexta-feira ninguém aparece na aula. É. A gente mudou por causa disso. A gente, depois que a gente fez, aí, só cortando o Roger, a gente fez esse primeiro curso daí. Cara, chegou na sexta-feira, acho que a galera, o sextou começa muito cedo, né? 7 horas. Pô, não aparece ninguém na aula, né? Isso é porque a gente tá numa pandemia, né? Isso que tá na pandemia, não tá tendo evento, né? Então, assim, já mudou. A gente fez de segunda a quinta, né? Essa nova grade aí. Uhum. O cronograma, a organização é a mesma. A gente tá respeitando as mesmas horas, as horas-aulas, tudo que veio... O Roger falou, veio da cast, né? Uhum. Essa grade, né? Não foi uma coisa que a gente inventou ou que veio da nossa cabeça, não, é uma coisa que vem deles. Eles entenderam que esse daqui é o método de ensino e a gente está seguindo o que eles mandaram para a gente. Então, tem uma coisa bacana aqui também, aqui, sim, a partir das 12 aulas, também tem uma marca aqui falando aulão mensal. Então, quando o aluno está cadastrado para a gente fez uma forma em que pode ser que as 12 aulas sejam praticamente no primeiro mês, mas o aluno fica cadastrado como se tivesse 1 ano com a gente no curso. Então, ele vai estar com o software instalado na sua máquina durante 1 ano. Se ele fez de 1º de março até 1º de março, ano que vem, ele vai estar instalado na máquina. Sendo que, a partir do segundo mês, nós vamos ter encontros uma vez por mês para reunir e ver o desenvolvimento do projeto do aluno. Como é que o aluno está desenvolvendo o seu projeto? Ele vai trazer as suas dificuldades, os seus anseios para trabalhar. A gente vai ter um grupo do Telegram também, que lá a gente concentra todo mundo para fazer as perguntas, que acaba que os alunos se ajudam e a gente está ajudando eles também, no caso. E uma coisa bacana é que aqui em cima, vocês podem perceber pelo site, tem aqui, ó, aluno WizWig. É uma área exclusiva do aluno. Uhum. Quando ele entra aqui, vai abrir esse outro site que só o aluno cadastrado vai ter, que é o quê? Todas as aulas são gravadas. Então, você pode assistir elas depois, quantas vezes quiser, na hora que quiser. Então, todas estão aqui, ó. Essa aqui já está marcada, é a turma que está rolando aqui agora. Na verdade, são todas as aulas. Em cada aula, a gente disponibiliza alguns materiais para utilizar na sala de aula, alguns arquivos AutoCAD, blocos. Então, aqui, ó, esse que está, por exemplo, a pessoa vem aqui, dá um play e assiste a aula. Então, vamos supor que tem 12 aulas. Ele não pode assistir, não tem problema. Ele assiste depois. O negócio é que ele, na hora, a gente tem conversa direto com o aluno para tirar dúvida, ensinar. Uhum. Mas se ele quiser assistir depois, isso durante 1 ano, ele pode assistir tranquilamente. E uma coisa que a gente conseguiu forçar com a Cash é, vamos supor que o curso começa 1º de março e vai até 1º de março de 2022. A partir de 1º de março de 2022, durante 1 ano, ele tem 50% de desconto para comprar qualquer versão do software. Então, ele tem meio que 2 anos junto a Cash, isso junto com eles. Então, você tem essa opção com essa versão design, que você vai baixar, e depois, quando você quiser comprar o software lá na frente, você tem um 50% de desconto, independente de qual a situação. Hoje, ele parece que está uma promoção de 50%, mas por causa da situação pandemia que a gente está passando agora, né? Da pandemia toda. Mas falou que isso pode ser que acabe com o momento. Mas pelo que, na verdade, já encerrou em dezembro. Encerrou. Engano, eu posso estar enganado quanto a isso, mas eu acho que encerrou já. Sim, mas o aluno, quando o aluno se inscreve, ele tem uma versão completa também do WizWig, ou somente uma versão de estudo? A versão de estudante do aluno, a única coisa, são 3 coisas que praticamente ele não vai ter. Primeiro, é que no 3D, na imagem 3D, aparece a marca d'água do software, que isso é bem comum dos softwares aparecer. Os softwares, você vai ter uma versão demo, é bem comum aparecer isso. Porque entende-se que o quê, gente? Esse software é um software estudantil, porque ele foi desenhado para usar dentro de uma faculdade. Porque eu vou explicar inicialmente como é que era a visão inicial do estudo do software. Vamos supor, ele entrava numa graduação aluno, ele pegava e estudava ali dentro. Até o final da graduação, ele fica com o software instalado na máquina. Depois que ele instala, ele ficava mais 6 meses ou 1 ano com o software para poder estudar, para depois ele comprar o software. Então, você tinha um período de você estudando, aprofundando o software em si. É a mesma coisa aqui. Então, você tem essa marca 3D e a limitação de 4 universos ou 8 universos quando você quiser a versão perform. Quando você tem a design, a única coisa que você não faz é conectar com uma mesa, porque entende-se que é um software que você vai estudar. Porque o curso que a gente está fazendo aqui, gente, é para pessoas que nunca viu software, quem já viu software. A gente começa do zero.
desde instalar o software, e a gente vai mesclando junto ao curso também. O Roca vai falar sobre shows, projetos, como é que pensa a luz de show. Eu falo sobre a questão de teatro, como é que pensa uma luz de teatro, a questão de interiores, a arquitetura, a gente mescla esse conhecimento. Então, praticamente, o curso, por ele ser mais extenso, a gente não mescla somente o software em si. A gente fala de iluminação junto com os alunos. Os alunos trazem os projetos para a gente e a gente vai estudar junto na sala de aula. Tá? Qual é o endereço do site? Aqui, ó, wizwigbrasil.com.br. wizwigbrasil.com.br. E ali você já faz uma pré-inscrição? Como é que é? Você hoje, agora, nessa live agora, abrimos hoje a inscrição para a próxima turma, vai começar no dia 1º de março, primeira turma. A pessoa vai entrar no site, vai ter uma parte lá para ela fazer um cadastro, ela vai preencher seus dados com nome, telefone, e-mail, uma coisa bem simples mesmo, e daí a gente responde ele como para poder fazer o pagamento do curso, que pode ser feito por boleto, porque é via PagSeguro, então é boleto bancário, débito, cartão de crédito, parcelado, pode escolher a forma como quiser para poder fazer, tá? Mas faz a inscrição, a gente vai responder lá dentro, lembrando que são vagas limitadas, a gente colocou no máximo, estourando 20 alunos, porque acima disso fica muito complicado, sim, muito complexo a gente ministrar aula, então fica muito condensado. Então a gente vai fechar a turma em 20 alunos nesse caso, tá? Todas as turmas nossas. Caso tenha mais, a gente abre uma outra turma, mas agora, como por exemplo, a gente está com 20 alunos fazendo agora o WizWig, porque se fizesse a mais, ficaria muito complicado a gente poder falar, porque assim, hoje nós temos com a turma, a gente estava conversando com o Roca mais cedo, nós temos gente do teatro, do show, da arquitetura, design de interiores, tem um grupo muito eclético trabalhando lá dentro. E as pessoas de arquitetura e design de interiores estão procurando muito software, principalmente pela iluminação dinâmica. Uhum. E eles veem essa coisa de luz apagando, essa de RGB trocando de cor, o olho chega a dar aquele brilho no olhar. Mas como é que faz isso? Como é que é isso? Como é que funciona isso? A gente mostra, ó, software permite fazer tudo isso, esses fachados, todo esse trabalho, tá? Sim, que massa! Muito bom, muito bom. Quer dizer que a primeira turma que começou, ela começou no ano passado e ainda está acontecendo, está acontecendo, né? E só para dizer para vocês que estão nos assistindo, Rodrigo Horst tinha dado uma vaga turma para os assinantes do canal, caso a gente chegasse a 1.000 inscritos. A gente não conseguiu chegar a 1.000, a gente chegou a 800 ainda, né? Até o ano passado, quando abriram as inscrições, né? A gente chegou a 800, né? Então, por isso a gente pede, por favor, se inscreva no canal. É só você clicar nesse botãozinho vermelho que está embaixo do vídeo, né? Dê essa força pra gente. Infelizmente, o YouTube é assim. Essa é a barganha que o YouTube faz com a gente, né? Pra deixar a gente instalar os nossos conteúdos gratuitamente nele, ele pede isso em troca. E a gente pede a ajuda de vocês para esse processo. Se não der certo para essa turma, fica para uma outra turma, a gente vê futuramente. Mas assim, eu tinha falado isso com vocês naquela live mesmo que a gente fez ao vivo, né? Sim. Fez uma live lá. Oh. Fazer, a gente falou, não, sim. Ajuda a gente a compartilhar também, é uma parceria que a gente está tendo fazendo com vocês do Ideia Luz. Chegando a 1.000, a gente consegue, a gente faz um sorteio, aí eu, o Rock, vamos entrar ao vivo aí no dia aí, a gente faz uma participação e fazendo um sorteio de salão para estar junto. Ótimo. E vai ter esses benefícios, lembrando que, gente, tanto é que, assim, isso é uma coisa, contar diretamente com a Cast, tá? A Cast deu totalmente liberdade para a gente. Os alunos hoje lá, mas a gente está trocando e-mail com a Cast, às vezes não tem problema nem comigo, com o Rock. Ó, fala diretamente com a Cast para ajudar ela mesma, questão de hardware, questão de instalação do software, porque por ser uma empresa canadense, o software, o Windows, que é comercializado lá, tem um pouco diferente do nosso Windows no Brasil. Como a nossa língua brasileira tem muito acento, muita coisa, e lá a língua inglesa não tem, e o software foi desenhado numa língua inglesa, às vezes pode acontecer alguma inconsistência, mas é muito pouca. Aí tem esse suporte para a gente estar ajudando junto com vocês. Tá? Tem pessoas são sorteadas, não é, Rodrigo, com esse problema de Windows, né? Mas vai funcionar, sempre vai funcionar, né? Meninos, eu queria agradecer a vocês por esse papo. Eu acho que é muito bom poder ouvir esses novos intuitos que a gente tem de trazer nova tecnologia e trazer novos olhares para a iluminação. Trazendo sempre novidades. É muito bom ver os grupos de pesquisa que estão acontecendo no país. Eu acho que essas iniciativas que fazem com que as empresas comecem a investir mais no próprio capital do software dentro da área de trabalho, né?
Hoje a gente sabe que esses valores ainda são altos para aquisição de alguns equipamentos, alguns softwares, mas talvez com essa... Culpa do Guedes! Opa, eu ouvi alguma coisa. Mas eu queria colocar só observação aqui também, aqui no caso, quanto aos valores, tá, gente? Hoje, o valor do software para você comprar hoje, ele é desde 2015. Não só alterou... o dólar que mudou, né? O problema é o dólar. O problema é do Guedes! É do Guedes! Mas é bom porque mais pessoas mexendo na plataforma, em algum momento a gente vai conseguir que seja mais diversificado e quem sabe esse valor possa dar uma flutuada, né? Para ter um acesso maior. Mas é por isso que, por exemplo, com o curso, com essa pressão desse curso, você tem essa opção de pagar 50%. Agora tem um adendo também, gente, tem uma observação que eu quero fazer para vocês. Essa versão estudantil, ela está ligada também a universidades. Como eu estou falando universidades, é o quê? Se você, que está assistindo aqui agora aqui, é um aluno de arquitetura, design exteriores, arte cênica, direção de arte, produção de arte, e estiver matriculado numa instituição e mandar um e-mail para a CASH, entrar em contato com a CASH, você também pode baixar a versão estudantil 44 e colocar na sua máquina, tranquilamente. É como funcionam outros softwares. O 3ds Max acho que faz assim, acho que o Premiere... Sim. No caso, tem... Ele tem essa opção também. Então, se você quiser ter essa versão, aquela que é a versão design, a mesma do curso, tem que estar ligado junto à universidade, né, à instituição, tanto que quando você vai cadastrar, você tem que falar até quando que você forma, que você fica com o software, essa formatura. Nesse caso, nosso curso, nós cadastramos alunos por um período de um ano. Então, por isso, o momento que ele começa a turma, ele vai até 2022 com o software instalado na máquina sem problema nenhum. O total suporte ainda no período com a CASH e comigo do Rock, tá? Pô, gente, muito obrigado. Aí eu deixo a palavra com vocês. Assim, é muito, muito interessante ver essa forma com que vocês estão trabalhando. São dois perfis diferentes, né? O Rodrigo Rossi tem um perfil muito mais voltado ao teatro, à dança, e o Roca muito mais aos shows. Eu acho que isso dá uma unificação e uma diversificação no conhecimento do Eyes League. Valeu. Eu acho que a gente tem muita coisa ainda para ver, né? Ainda tem muito papo ainda para andar. Muito obrigado. Obrigado, eu agradeço vocês por ter essa oportunidade de estar aqui com a gente aqui, de estar falando sobre o software, sobre o projeto e tudo mais. E espero encontrar vocês no curso, a gente vai estar abrindo as inscrições hoje. Então, entra no site, faz o cadastro e a gente se vê lá na aula. Agora, deixar pro Rock falar alguma coisa também, que eu falo demais. Problemas de Rodrigos. Eu queria agradecer, né, a oportunidade e o espaço, né, que vocês abriram para a gente poder estar mostrando tudo que a gente está fazendo e poder mostrar o EasyWig, né, que é uma ferramenta, né, como vocês podem ver, muito completa, né, te atende em vários parâmetros. Eu acho que tem coisas que tem no EasyWig que eu até hoje, usando há anos e anos, acabo que nem utilizo certas ferramentas. Uhum. Então, assim, é um software bem completo e muito gratificante ver isso. E a gente está com essas aulas, com as turmas, a gente vê o retorno, o feedback dos alunos falando, pô, meu, é muito legal, é muito bacana. Para mim, a melhor coisa é quando o cara fala assim, pô, Roca, já estou com dor de cabeça. Então, chega, né? Cara, é legal isso, é uma troca. E assim, mesmo a gente estando no status de professor, né, a gente aprende muito, né, todo dia. Porque às vezes uma coisa que o cara pergunta... parece ser uma coisa assim, de, cara, eu já, durante a aula, você vê, tem vários revés, assim, ah, não, o cara pergunta um negócio, não, faz assim, assim, e não deu. Então, assim, sabe, porque são ferramentas que às vezes eu não uso, eu tenho um problema sério com atalho, que eu uso muito atalho do teclado, e daí os caras, o Royce, ô, Roca, mostra onde tá, eu falei, meu, não sei onde tá. Sei com atalho, a ferramenta. Eu, por exemplo, na aula, eu vou pelo menu, né, eu vou no menu, o Roca é o homem dos, como é que é aquele cantor lá dos teclados lá? Só me falta o cabelo só. Ele fica no teclado e eu fico no menu. Ó, gente, pro menu tá aqui. Roca, onde é que fica no teclado? Aqui. Ó, Roca faz no teclado, onde é que fica no menu? Eu vou lá e mostro no menu. Até no começo, lá, acho que nas primeiras aulas, eu mandei até o PDF exportando o negócio certinho. Mandei no grupo dos atalhos. Falei, galera, decorem isso, que vale a pena. Então, assim, sim, é muito legal, assim, a gente está fazendo, cara, eu já até falei isso, compartilhei com a minha esposa, eu falei, meu, estou me divertindo, né, fazendo isso e dando aula. Eu acho que
é gratificante quando você tem a oportunidade de passar conhecimento e, sim, realmente assim, incentivar outras pessoas e, né, acabar ajudando a galera. Eu acho que isso é muito legal, né, uma oportunidade muito bacana de tá passando conhecimento e colocando isso para frente aí. É, bom, a gente só tem a agradecer Rodrigo Assis, Horse, e Rodrigo Roca, né? Saibam que esse canal, né, o Da Ideia à Luz, ele é aberto também para vocês, caso vocês queiram trazer novidades do Izuig, caso vocês queiram falar de inovações, de não somente do Izuig, mas de outros trabalhos que vocês desenvolvem, é só você falar com a gente, porque a gente vai estar sempre com as câmeras abertas, né, assim, para vocês. Porque uma das coisas que a gente mais bate como objetivo aqui dentro do canal é essa democratização do conhecimento. Eu acho que isso não tem preço nenhum que pague, né? Uhum. Onde esse vídeo vai chegar, né, talvez a gente não saiba, mas que ele pode, sei lá, né, modificar a vida de alguém, ou a carreira de alguém, ou despertar o interesse de uma pessoa, que esse interesse possa virar, sei lá, a profissão, né, desse indivíduo que vai estar assistindo. E isso é o que mais importa para a gente. Então saiba que nossas portas estarão sempre abertas para vocês. E a gente agradece muito, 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 muito mesmo vocês terem aceito o nosso convite para esse programa de férias e estar falando um pouco sobre esse Izuig. Você que está assistindo, corre lá, se inscreva. Ele já falou, vagas limitadas. Então, cara, põe lá, já põe o seu nominho. Você está na dúvida ainda? Põe lá o seu nominho, deixa lá quieto, que depois ele avisa vocês, aí você vê se você vai fazer ou não, ou seja, você vai fazer, né? E aí eles te dizem. Não é isso? Lá no site já tem o valor também do curso? Tá tudo lá. Tudo lá. Tudo o valor, lá. O curso, o programa, o projeto, tá tudo. Entra no site lá e você pode ter as noções todas. Perfeito. E se você não está vendo esse vídeo em janeiro de 2021, né, fique atento no site também, porque o site vai estar sempre trazendo novas turmas e você pode se inscrever ou fazer sua pré-inscrição para quando surgir uma turma nesse futuro, né, que você está assistindo agora, que para a gente é futuro, para você vai ser presente, né, você também vai ficar sabendo. É isso, gente. Eu agradeço muito, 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 muito mesmo a presença de vocês. Não se esqueça de se inscrever no canal, dá o joinha no vídeo, deixe o seu comentário dizendo o que você achou desses programas de férias, né, aqui que a gente está fazendo em janeiro de 2021. Né? Acione o sininho, porque o YouTube pode avisar você toda vez que um conteúdo novo chegar dentro do canal, e são conteúdos muito interessantes. Utilizando esse QR Code, você pode fazer qualquer doação para esse canal para que a gente possa crescer cada vez mais. Alguma coisa mais, Wallace, meu amigo? É isso aí. Muito obrigado por estarem conosco. Aguardem, teremos novidades rodando por aí nesse canal. Tchau, tchau. Isso cuidem. Mesmo, esperando vocês até na próxima terça-feira. Até a próxima, dia 19. Tchau. Esse foi o Da Ideia à Luz Férias. Tchau, tchau.